meus amigos, tudo bem? Douglas aqui da Mac Services e hoje eu estou com algumas dicas do que fazer quando o seu Mac não está ligando. Esse aqui é um MacBook vintage, aquele que ainda tem drive de CD, aqueles Anybodies, e ele não está ligando. Só que muitas das vezes não chega a ser um defeito, você pode resolver na sua própria residência. Você aperta o botão e ele não responde, não significa que ele não esteja realmente ligando. Então, a gente sempre dá algumas sugestões antes de você transportar o seu Mac para uma assistência ou enviar. Primeira delas, tentar o reset do SMC. Você faz esse processo por uns 5 a 10 segundos. Depois, solta os botões e aperta de novo o Power. Em alguns casos, ele volta a funcionar. Isso por quê? Tem dois fatores aí. Em alguns casos, o seu Mac não está realmente apresentando dificuldade para ligar. Na realidade, ele está ligado, só que com uma tela preta. Ele está travado com uma tela preta e você acredita que ele está desligado. Em alguns casos, os Macs não fazem muito barulho, mas você pode checar se está saindo um ar quente, se você está sentindo alguma coisa sair aqui atrás. Quando isso acontece e você pressiona as teclas de reset do SMC, você também está resetando por completo o seu Mac. Então, nesse caso, está como se estivesse tirando a bateria e recolocando a bateria. Então, se for esse caso, vai resolver. E o segundo caso que esse procedimento ajuda a resolver é uma falha no próprio SMC. Ou seja, o SMC, que é o gestor de energia do Mac, controla tudo que liga e desliga, tudo que aumenta e diminui, por exemplo, a iluminação do display, que vai de 0 a 100%. Todo esse controle, toda essa história fica no SMC. Então, quando você reseta ele, ele volta a funcionar plenamente. Nesses casos, existem duas possibilidades. Você fez esse procedimento, resolveu, ou seja, estava com o Mac travado na tela preta, o SMC apresentou algum problema, alguma desconfiguração, seja pelo próprio usuário, seja pelo hardware, algum defeito no hardware, voltou a funcionar. Se não te apresentar mais esse problema num período de um mês ou dois, você pode ficar completamente despreocupado. Não vai ser nada grave. Às vezes acontece alguma coisa nesse sentido. Caso volte a acontecer depois de semanas, dias, até mesmo um mês, por exemplo, fique preocupado. É bom procurar uma assistência, caso queira entrar em contato aqui com a gente para tirar mais dúvidas, para passar mais detalhes, né? Cada caso é um caso, fiquem à vontade no nosso WhatsApp. Mas não deixe de procurar um suporte, porque se você se planejar e se você se preparar, é muito mais fácil do que você ficar sem o Mac. Ou seja, você está precisando entregar algum trabalho, ele para de funcionar, você não teve planejamento, não tem saída. Se ele está ainda funcionando, mas ainda está nesse mais ou menos, às vezes para, você tem que ficar resetando a SMC, você se planeja melhor a data, que não é um reparo que é rápido, normalmente envolve desoxidação, banho químico, então é um processo que demora um tempo para ficar com qualidade, então vale a pena você se preparar. Outra dica muito importante: antes de qualquer coisa, observe aqui o carregador do seu Mac. Com a luzinha dele, a gente consegue diagnosticar vários problemas. Por exemplo, esse aqui, o cabo não está acendendo. Não fica verde, não fica laranja, ele está apagado. O que isso significa? Pode ter algum problema no carregador ou algum problema mais grave aqui na placa lógica. Nesse caso, infelizmente, é a placa lógica, mas o grande X, se você conhecer alguém que tenha também um Mac, não custa nada. Pegue a sua fonte, faça um teste da pessoa, pegue a fonte da pessoa e faça um teste no seu, que muitas das vezes o problema é simplesmente a fonte de alimentação. Então aqui o correto é ele acender a luz verde e depois passar para a laranja. Agora, coloquei o carregador, ele ficou somente na luz verde, o que isso significa? Que a bateria está carregada ou que o Mac não detectou a bateria. Então, nesses casos, às vezes o problema é na bateria e na maioria dos casos o problema é na placa lógica, que também vai precisar de um reparo. Mas assim você já conseguiu eliminar um pouquinho das possibilidades aí e resolveu. Ou seja,
Não acendeu? Primeiro passo é ver uma fonte. Caso você não tenha fonte, você pode trazer aqui na MagSafe. A gente faz um teste para você na hora, para ter certeza que o seu defeito é aqui na MagSafe ou se é no próprio aparelho. E o que muda aí nos Macs mais novos? A única coisa que muda é que nos Macs mais recentes, que ainda possuem, que ainda usam a MagSafe 2, não o USB-C, a luz só acende quando ele está ligado. Então, se ele estiver desligado, a luz não vai acender. Eu vou mostrar aqui um Mac Air de 2015. Ele não está ligando. Você aperta aqui o Power e ele não faz nada. Vamos primeiro tentar fazer o reset do SMC. Pressionei aqui. Vamos contar até 10. Soltei as teclas. Vou apertar o Power. Já ligou. Ou seja, nesse caso, o Mac ou estava travado ou apresentou alguma falha no SMC. E agora ele vai iniciar normalmente. Outra dica muito importante, o reset do PRAM. Esse reset muitas pessoas têm um pouquinho de dificuldade aí de fazer. Então vou até aproximar um pouquinho mais. Aqui a gente pega o Option e o Command, segura eles, já posiciona um dedo aqui no R. Aí que tem a dificuldade, a pessoa tem que apertar o Power e depois o P, para fazer a combinação do Option, Command, PR. Então vou segurar aqui o PR, apertar o Power e segurar o P. Como eu sei que isso está funcionando? Observem aqui, ele vai tentar ligar. Ele não vai aparecer a maçã. E eu vou soltar quando eu escutar o segundo som de piano, característico aí do Apple ligando. Vamos ver se ele vai aparecer aqui a maçã. Apareceu a maçã. Em alguns casos, quando o seu Mac não está ligando e você sente que ele está com o cooler rodando, você sente que ele está realmente só não está exibindo a imagem, vale muito a pena você fazer esse reset. Outra coisa que esse reset também resolve é o áudio dele, o da inicialização. Muitas pessoas, poxa, meu computador só aparece a maçã, mas não dá esse som de piano que nós chamamos de acorde. Esse som volta a funcionar depois desse reset, então também fica essa dica. Agora com essas dicas você já consegue determinar se o defeito que está acontecendo aí com o seu Mac é alguma coisa séria ou alguma coisa momentânea que um desses resets venha te ajudar a resolver. Se resolveu e ficou funcionando, maravilha, era só alguma coisa temporária. Se voltou a acontecer ou se não resolveu, aí já é caso de procurar uma assistência e verificar o que pode estar acontecendo aí, que muito provavelmente vai ser na placa lógica. E também aquele X, checar a sua fonte de alimentação. Às vezes ela provoca algumas surpresas aí na gente. E aí, gostou do nosso canal? Não deixe de se inscrever e compartilhar aí com os amigos. Também dê aquela curtida, aquele comentário. Seu feedback aí com certeza vai ser muito importante para nós.